Travada. Ih, deu tilt. Ei, passou por cima, velhinho. Ih, deu tilt. Ei, passou por cima, velhinho. Ó, esse pé e aquele aí, lá, ali embaixo. Não estou não, hein? Acertou, mas não entrou. Eu acho que dá pra fazer, como diz uma derminada. No meio do nariz. Fez uma marquinha? Fez um bico. No meio do nariz, ó. Só não cravou. Aqui o outro, ó, que cortou. É, a outra cortou na testa e resvalou.